Fala galera, beleza? Hoje eu vou falar para vocês séries para você assistir aí no Netflix e maratonar. São séries originais do Netflix e estão disponíveis e foram lançados agora em 2018. Começando com uma série que eu achei que assim não era legal, que não tinha nada a ver com nada. Só que aí eu tava viajando lá pelo Netflix e resolvi dar um ponto para essa série e assistir. Foi Good Girls. É a história de três donas de casa, elas são mães e elas resolvem assaltar um mercadinho. E depois desse assalto desse mercado, acontece várias ações e várias aventuras aí na vida dessas três mulheres. É um seriado muito maneiro que tá disponível aí no Netflix. Vale a pena você ver e conferir, porque eu gostei demais desse seriado. Eu maratonei ele, eu matei em 2 dias essa série. Good Girls. Agora eu vou falar de uma série que também lançou em 2018 no Netflix, é o The Alienist. Esse seriado é assim sensacional. Eu comecei a ver essa série por causa da atriz Dakota Fanning. Ela faz uma participação especial, é uma co-atriz nessa série e é assim, é incrível. Esse seriado vale muito a pena você assistir, você com certeza vai maratonar a partir do primeiro, você vai querer ver o segundo, o terceiro, o quarto, quando vê já foi seu dia de folga todinho ou aí seu final de semana, que é muito bom. The Alienist. O resumo desse seriado é assassinato de alguns garotos que trabalham com prostituição numa época aí de Londres muito antigo. Então assim, é muito bom a roupa do seriado, a história, assim, o enredo é muito maneiro. O cenário também vale a pena você conferir esse seriado, porque ele é show de bola, é muito top. E tem um seriado que agora eu vou falar pra você. Ele já não é tão assim novo no Netflix, mas eu assisti também e eu gostei bastante. Eu fiz uma maratona aí intensa. É o Santa Clarit Diet. Esse seriado é estrelado pela atriz Drew Barrymore, que fez As Panteras e As Panteras Detonando e vários outros filmes da Pantera. Também ela fez ET, o Extraterrestre, Criança. E esse seriado é muito maneiro. Ela morre e vomita o banheiro todo de uma casa que ela tá mostrando pra vender. E ela vira uma zumbi e começa a comer pessoas. E aí começa o desenrolar desse seriado, que também vale muito a pena você assistir, conferir, que ele é show de bola. Agora, eu vou falar de um seriado que muitas pessoas vão ficar com medo aí em casa. Ah, esse seriado eu não vou ver. Mas ele é um seriado muito legal, ele é tipo um suspense policial. É Lucifer. É o Lucifer, ele vem pra Terra e ele começa a caçar alguns espíritos, algumas almas aí que são terríveis e tenebrosas aí. Tem vários mistérios, vários enigmas e é um seriado muito bom. Vale muito a pena você dar uma conferida nessa série. Se você já assistiu esse seriado ou qualquer outro que eu já falei, ou tem alguma dica também de seriado maneiro pra me dar, deixa comentário aí embaixo que eu vou anotar e com certeza eu vou assistir. Pelo menos o primeiro e o segundo episódio você pode ter certeza que eu vou conferir. Também agora, pra finalizar, seriado mais esperado segundo a Netflix, Kimmy Schmidt. É a quarta temporada de Kimmy Schmidt. A Netflix só liberou a metade dessa quarta temporada, já está disponível, então você vai poder conferir as aventuras da super incrível, infantil, adulta Kimmy Schmidt. Ela, a Kimmy Schmidt, ela ficou presa, para quem não sabe a história dela, dentro de um galpão. Na realidade era um abrigo antibombas que ela ficou presa. Um cara sequestrou ela e outras meninas e falou que o mundo tinha acabado, o pastor. E elas ficavam vivendo naquele culto, sendo mulher dele, durante vários anos. E de repente a SWAT descobre e consegue resgatar ela e suas amigas, e começa as aventuras da Kimmy Schmidt
que é muito legal. Você assim vai curtir muito. Ela agora vai começar a ser estagiária, então vale a pena você conferir a quarta temporada de Kimmy Schmidt. E pra finalizar, um seriado também que assim eu gosto pra caramba de assistir e eu vi a segunda temporada assim devorando, é um seriado Johnny Cage no Netflix. Ele é um dos heróis da Marvel e esse seriado ele é sensacional. Ele é um cara assim indestrutível, a bala não atravessa ele. Se você tentar cortar ele com serra elétrica, a serra elétrica vai se destruir porque não vai nem causar um arranhão nele. E assim, é muito maneiro esse seriado e você vai se amarrar. Ele é um cara super maneiro, super do bem, mas sempre, vocês sabem, né? Os vilões estão sempre atacando esses caras pra deixar eles como irado e dar aquele seriado, aquela ficção sensacional. É isso aí, esses foram os seriados que eu deixei pra você como dica para poder maratonar no Netflix. Se inscreve no canal, deixa seu like e o seu comentário, que é muito importante. Esse vídeo aí, compartilha ele com seus amigos através do WhatsApp, nas redes sociais. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.